realmente era um lugar onde viviam então pescadores e trabalhadores das salinas. A pessoa aqui aplicava o azulejo sobre a fachada da sua casa para protegê-la da umidade, que é por aqui bastante. E com esta mesma aplicação também conseguia tornar a casa mais bonita. So on the right side you can see the Betamar neighborhood. Betamar means coastal area of the city. We know that the people who used to live in here were the fishermen and the salt pan workers. So they started to protect their homes by putting some tiles around the walls. And by doing so, they were creating a barrier against that salt and human air that we have here a lot. And plus with the same application they were trying to improve the visuals of their house too. And now the second canal is here, we're gonna keep pushing forward. The name is Saint Rock. Canal de São Roque que estamos a passar neste momento. Aí está a casa que está aí junto desta parede com o desenho. So this graffiti wall and by the side of the smallest house in there. Esta parede com o dibujo. É a segunda esta pequena construção que aparece. Vamos ver então ainda outros exemplos deste mesmo estilo de construção. Um pouco maiores as casas. Pois à frente tem uma casa de dupla cor, aquela preta e branca, que pertence à estilista Anabela Quinta. Get to check this double colored house, the white and the black, and that belongs to our local stylist, Anabela Quinta. Casa de diseñadora de vestuário, Anabela Quinta se mira agora para lá por lá dentro esta casa de negrita e blanca. Ora, nós daqui a pouco vamos dar um giro, como este barco está à frente está a fazer também, e vamos depois seguir para o canal central. So then we turn around, the same situation that the orange boat is doing now. And this way we're going to keep pushing this boat to the side of the main thing. E vamos movendo também, com os movimentos, para seguirmos os peixes em direção do canal central. But at the same time, we wanted to keep it low, so we were able to load and unload that seaweed that we call this molisse, so we're people, seaweed, yes. They were putting the seaweed inside, they were transporting that to the land side. They were putting it on the land in order to dry it out, and then they were using that as the natural soil fertilizer. And I can tell you more, the yellow parts you can see by the size, those were removable before. So you were able to pull them up to remove them, and then like put some seaweed in or out, and then put it back again. Este é muito simples, sim. Agora os mercantes são partes maiores, que têm mais volume. Aqui os mercantes vão levar um carro de um lado da cidade para o outro. E eles normalmente transportavam sal, como disse, e também era possível transportar todo o tipo de produtos materiais, até material de construção, por barco de escala, depois distribuir pelos trechos. Não estou a desconfiar que alguém não faça isso ainda, mas... O moliceiro precisamente disso, porque é o moliço, que é o nome da alga, e o moliceiro é o barco que transporta. Ora bem, vamos tentar pesquisar aqui uma das casas mais bonitas que a cidade tem. Let's take a look at one of the most beautiful houses that we have around the city now. Now, let's see. Let's get to the bridge and then we're gonna see it. Vamos tentar buscar então uma das casas mais bonitas que há por aqui. Ora então, temos aqui a Casa Verde que está surgindo do nosso lado esquerdo. Reparem só nesta fachada lindíssima que aí lá. So you can see this incredibly well made facade on this greenhouse. E aqui a casa, seguindo então, por isso que sei. We're in the beginning now, we call it Moliceiro. So we get a smaller size and the front part goes high, making it C-shaped. So this boat was capable of catching and transporting that seaweed, named as Moliso, that we've been using once as the natural soil fertilizer. Then we got the big boat called as Mercantil, with a triangular shaped front that was normally transporting some salt around the city, but it was able to bring anything you want, all types of the materials and goods. Aqui temos então dois barcos diferentes por la cidade. Uma barca grande mercantil que antes transportava sal normalmente, mas que quando necessário poderia. That appears on the right.
curva à direita e está marca naranja, então que vai aparecendo em primeiro lugar, está subindo em marcação.